e aparecer ao vivo para todo o estado, mas a gente continua de olho nesse assunto, até para saber se o pessoal do IAT vai ter muito trabalho para conseguir retirar o jacaré desse lago aí. Bom, Bom Dia Paraná de hoje está terminando aqui. Nós também estamos no Globoplay, no nosso site e nas redes sociais. Mais notícias você confere no G1 e também no Meio Dia Paraná depois do encontro. A gente se encontra amanhã, sexta-feira, último dia do mês. Último dia do mês. Para você, uma ótima quinta. Bom dia, Brasil!